E aí, Valdomiro? Tudo bem? Como foi de férias? Eu? Férias? É. Você tá de férias? Não, eu não tô de férias, não. Tô querendo. Férias. Buenas tardes. Feliz ano novo, Chico. Ué, mas a gente não se viu ainda? Ah, no ano novo? Foi do ano novo? Não, viu? Não sei. Também não sei mais. Eu também. Destraviado. Destraviado, né? Destraviado, é. Oi? Olha o baiano aí. Tranquilo? Oi, eu tô tranquilo, e vocês? Quanto tempo? Quanto tempo? Mas Alexandrina, quanto tempo? Filma nós aí, Valdomiro. Olha, vou olhar aqui. Chico, quanto tempo? Vou falar uma coisa. Ô, Alexandrina. Verdade, Chico. Eu acho que é muito bom a gente ficar longe. Muito tempo? É. Ah, é? Porque, porque aí a saudade aumenta. É mais gostoso. Um abraço. Por isso. É por isso, mas... dona. Então vamos ficar bem. Vamos ficar uns 3 anos longe? Que Deus é mais. Nossa. Aí não, né, Chico? Bom, então. Aí é pra acabar com o pique de Goiás. É? O pique de Goiás não deu certo com nós. Não, mas. Tava verde o pique? Tava verde. Tava verde. Escuta, Alexandre, eu trouxe um monte de coisa aí pra nós fazer hoje. Mas é assim, vamos fazer uma coisa bem simples. Ah, tá, macarrão. Macarrão. Ah, vamos fazer. Parece que é fácil, mas. Mas né? Você vai contar o segredo da dona Ciara. Eu vou contar né? o segredo. Vamos pegar lá no carro? Vamos. Você vai filmar lá, Valdomiro? Claro, tá, aproveita aí, você, vai então. Lá, vai lá. O Valdomiro hoje tá trabalhando. Vamos promover o Valdomiro. Vai. Bom, então se o Valdomiro vai filmar, eu carrego. Ah, então tá não bom. Não precisa a senhora carregar. Tá bom. A senhora vai ter que fazer força hoje. Nossa. Bom, a gente podia agora, o Valdomiro podia ser câmera direto, né? Olha só. Olha, você quer ver, Valdomiro? Parece que ele tá gostando. Chico, não sei se você vai acertar as coisas que tem que filmar. Pois é, né? Ficar prestando atenção pro lado. Na hora de separar o que não pode também, né? Fica ruim, né, Chico? É. Vamos lá, Valdomiro. Vamos, Valdomiro. Olha o Lulu aqui. Até o Lulu tá com saudade. O Lulu veio me receber, né, Lulu? É, até o Lulu. Até tu, Lulu. Ai, ai. Lulu. Tem novidades, né? Já tô teto novo. Teto novo, problema também. Olha, mas tá com cheiro de, tá com cheiro de casa nova. Olha, gente, não sei se vocês conseguem ver, mas a casa da Alexandrina está com forro novo. Pintado. E pintada. Ai, uau. Olha o divino aqui na porta. Que bonito. Até a porta tá pintadinha, né? É. Tá, Alexandrina, você entrou no ano novo de pé direito. De pé direito. Olha, Deus ajude. Gente, mas olha só. Não é a mesma coisa. Zanguei com ela. O pessoal vai estranhar. Eu zanguei com ela. Como você zangou? Como assim? Fui pegar o armário que caiu em cima de mim. Eu digo, se você cair em cima de mim, eu lhe derrubo. E põe o martelo nele. Vai falar que você não tem martelo no armário? O cupim tinha comido todo. Sei. Daí eu fui puxar ali. Fui abrir a porta. Quando eu abri, o negócio veio. Eu digo, o quê? Aí, chega, Valdomiro. Agora, Valdomiro, mete o martelo no forro e no armário. Mas tá super chique, gente. Olha. Tá muito lindo. A pia nova também? A pia, comprei o balcão. Meu Deus do céu! Tem que ficar de longe, senão você não filma, Valdomiro. Agora eu quero saber o porquê dessa cor cinza velório na sua cozinha, Alexandre. Não combina com você, né, Alexandre? Olha só. Não, Chico, sabe por quê? Filma lá, filma lá. O moço que me indicou essa tinta pra cobrir aquele azul doido que tava aqui, eu queria... Só aquela cor mesmo aqui, Chico. Tinha que ser uma cor escura pra poder cobrir aquele azul que eu queria tirar daqui, aquele azul. E você gostou dessa cor ou não? Ah, eu gostei! Alexandrina, essa cor não combina com você. Com tanto que tirou o azul. Sei. Mas você não gostava daquele azul? Não. Achava que aquele azul era bem. Não, aquele azul tava muito forte. Tinha um vermelho em algum lugar aí também, não sei o que era. Não, não tinha. Não, vermelho não. Não, parece. E quando você vestia vermelho, acho que dava. Ah, dava aquele. É, vermelho do batom dela. O batom. É, do batom? Ah, meu Deus. Alexandrina, trouxe um monte de coisa aí pra nós.
Vai abrindo aí que é tudo novidade. Olha! Dá pra mim, dá pra mim. Vou usar a bateria aí, vai. Gente, esse macarrão que aqui. Achei, achei. Achou esse macarrão aqui? Era o preferido do seu Pedro, esse macarrão. Era? Era. Mineiro gosta. Então nós vamos fazer esse? Mineiro gosta muito desse macarrão, menino. É, o pessoal da roça adora esse macarrão. É. Esse é o número 4. É. Ah, eu peguei qualquer número lá, eu vi que era desse aí. Então. Eu peguei o cartuchão. Nossa, já. Ele adorava esse macarrão. Vamos fazer esse então? Não. Você nem encontra ele em qualquer lugar. Não, não. Não. É só supermercado popular. Não encontra. É que eu acho que a gente prefere. Não, não encontra. Então, eu trouxe azeite pra nós fazer um alho e óleo com azeite. Nossa, que da hora. Banha de porco pra você não esquecer do Chico Abelha. Pimentão de porco. Mas ela nem usou aquilo ainda? Usou sim, ela tá usando. Eu tô usando. Ela tá usando, Valdomiro. Esse dia eu não tô complicando. Vai abrindo aí que tem coisa, que tem, cada um tem uma história aí. Ah, tá. Pimentão. Pimentão de todas as cores. De todas as cores. Pra combinar com cinza da sua cozinha. Tomate. Tomate que tava os olhos da cara. Obrigado, Valdomiro. Tomate hoje tava os olhos da cara. Nossa, mas tava que... R$7 o quilo. No Piratininga? É. Nossa, mas por isso que eu passei. É, tomate tava carésimo. Menino, mas por quê? Acho que é absurdo. Sei lá, acho que é chuvarada, né? É. E tomate não gosta de chuva. Não, não. Tomate e coentro não gosta de chuva. Não gosta de chuva. É por isso que aumentou. Bom, aí eu trouxe uns 3 tipos de macarrão aí pra você. Ai, 4, aliás, eu acho. Pra você escolher qual que nós vamos fazer. Então. Vamos fazer. O prato é macarrão, só que eu não sei. Agora vai sair da sua cabeça, filho. É, o macarrão eu me vi. Você se vira? Esse macarrão aqui, esse aqui, o seu Pedro adorava esse macarrão. Ele gostava de fazer aí com pato. Só a farinha que eu não gostei. Como você não gostou? Eu não gosto de farinha. Você não gosta de torrada? Pô, tu devia ter me falado. Eu esqueci. Não, mas eu como. Eu já vi que você sempre tem da branca, né? É, eu misturo. Agora já foi. Agora né? Já foi, não tem nada. Opa. Não escolhe demais, Alexandrina. Além de achar, ainda tem. Tá ganhando a reclama, né? Já ganhei. Nossa, isso daqui também é uma delícia. Esse não é mais gostoso? Esse aqui é super gostoso. É. Esse aqui. Alexandrina, antes de você começar a fazer macarrão, eu descobri hoje, quando eu pedi pra você fazer macarrão, que você aprendeu a fazer macarrão com a dona Sinhá. Eu aprendi a fazer macarrão com a dona Sinhá. E tem segredo fazer macarrão? Ah, tem gente que deixa amolecer demais, tem gente que deixa branco, sem tempero. Aqui o povo gosta de macarrão grudado sem tempero. Outro. Grudado no outro não pode, tem que ser soltinho. Então, mas aí o macarrão tem que salgar a água? Pra... Não, põe só um pouquinho. Muito pouco. Põe um pouco de gordura. Ah, põe gordura água, na água também? E um pouco de sal. Um pouco de sal. É, porque senão ele vai ficar um pouco desenchavido. E esse daqui... Era que o seu Pedro gostava desse macarrão. Você já macarrão falou 4 vezes, Alexandrina. Quantas mais você vai falar? Me diga. Ai. Agora eu vou fazer 3 tipos de macarrão. 3 tipos de macarrão? Nossa. Tá. E o macarrão pode mexer quando tá na água lá? Pode, não? Pode. Não pode deixar ele parado, porque senão ele gruda com o outro e não desgruda. Ele gruda, né? Ele gruda e não desgruda. Tá. Dá um trabalho danado. Tem uma coisa também, tem a quantidade de água. Tem gente que bota muito pouca água, muito né? Muito pouca água também não dá. Aí vai grudar. Vai grudar. E também não pode, tem que lavar depois com água fria. Você lava com água fria? Lava com água fria. Pra tirar aquele branco dele. E se pôr água, só água quente, ele vai ficar continuando. Vai ficar grudado e melequento. Tá, então e o macarrão tem que ficar soltinho. Escorrer, escorrer e jogar uma água fria jogar nele. Água fria nele. Então, e quando você vai fazer macarrão para comer mais tarde, por exemplo, assim, vamos dizer que as visitas vão chegar daqui 4 horas, mas você já quer deixar o macarrão. Às vezes eu deixo temperado porque ele vai pegando mais o tempero. Ah, tá. Mas é que eu já ou então deixa na vasilha lá, na geladeira, e põe, depois põe o tempero em cima. Ah, mas e aí você tem que esquentar, né? Aí tem que esquentar. Ou esquenta a água e joga por cima dele. E eu então põe no tempero direto, deixa separado o tempero. Então dá pra lavar ele, dá pra lavar, botar na geladeira, pôr na geladeira e depois jogar na água quente de novo. E depois jogar na água quente de novo. Pra dar uma esquentada. Aham, Beleza. É, beleza? Então tá, então primeira etapa, qual vai ser? Pôr o macarrão no fogo. Ah, já? Mas nem vai fazer os temperos antes? Não, enquanto vai fervendo aqui, a gente vai cortando os temperos. Sim, senhora, e vai fazer o macarrão do seu Pedro. Pedro. Depois... Claro.
Não, depois... porque os outros acho que ela nem vai olhar. Não, eu vou olhar. Acho que eu vou ter que levar embora. Não, eu vou fazer os três. Vai fazer os três? Vou fazer três. Não vou fazer todo. Ah, eu faço um pouquinho pouco de cada um, tá? É, pra fazer os três macarrão. Sim, senhora. Vamos embora. Primeiro encher a panela de água. É, primeiro encher a panela de água. Ai, ai. Nossa, mas você sabe que sem o armário ficou mais legal aqui? Não ficou? Ficou mais amplo, né? É, deu trabalho, mas fazer o quê? Deu trabalho, mas... Não, xinguei muito. Xingou quem? Os pedreiros que fizeram a casa, né? Que fizeram a casa. Ah, sabe? Assim. Bom, agora pode mostrar o armário. Agora... Né? Tá lindo, olha só. Agora eu vou novíssimo. Ah, você vai cozinhar os três primeiro? Eu vou pôr no ar. Nossa, vai controlar três águas ao mesmo tempo, né? Ao mesmo tempo, é. Super Alexandrina. É. E ainda você vai ter que fazer os temperos. Esse que tempero, eu quero não, eu faço. Eu vou pôr dois, depois eu... Depois pôr mais um. É. Sim, deixa eu tampar aqui. É, Chico. Dá trabalho. Dá trabalho. Deixa eu pôr um fiozinho de óleo. Toma. Aqui põe um fiozinho de óleo em cada um. Ó. Aqui um pouco. É uma dica de óleo, né? É, só pra não grudar mesmo. Eu quero ver quanto de sal você vai pôr. É. E cadê os temperos que ficavam ali em cima da pia? Como... Ah, eu tirei tudo. E tá onde agora? Eu tirei tudo dentro do armário. Tá tudo dentro do armário? Tá tudo dentro do armário. É pra dar um trabalhinho mais na hora de pegar, né? É, não, é porque eu cansei de deixar eles aqui, né? Uhum. Fica muito feio, tanta coisa assim. Tu acha? É. Ai, não tô te reconhecendo, Alexandrina. Não estou mesmo. Deixa eu pôr um pouquinho de sal em cada um. Sal, sal, né? Não precisa ser com alho, porque ninguém quer... Não. Agora, porque vai lavar, né? Vai lavar, é. É. Olha, só um pouquinho. Aqui eu vou dividir pros dois. Ah, é. Uma colherinha de café pra cada um, só. Aqui, ó. Sim. E agora aqui. Sim, sim. E deixa a água ferver. Porque se pôr na água fria, ele vai grudar também. Gruda. Né? Ah, então, tem que esperar a água ferver, né? Tem que esperar a água ferver, porque senão, pô, aí ele vai virar uma papa. Uhum. Não dá certo. Sim, agora senhora. Deixa eu pegar os potinhos aqui. Os potinhos, porque ela está super organizada. É, agora eu tô. Mas, a sua cozinha ficou mais luminosa, assim, tem mais luz. Macarrão com banha de porco? Não, não precisa fazer com banha não de porco. Não vai dar certo. Eu vou fazer com azeite e com... Com azeite e alho vai ficar delicioso. É, e com manteiga. Manteiga, beleza. Olha, vou fazer com a sua manteiga. Muito bem. E vai ficar delicioso. A sua manteiga. Essas travessas aí é pra botar o macarrão é depois? É pra pôr o macarrão, é. Eu vou tirar esse saco aqui pra não ficar essa feiura na sua cozinha. Pois é. Que ah, não tem mais aquele lugar de guardar o saco? Não. Nem isso, não tem? Põe aí o bujão, depois eu vou... Alexandrina, eu estou sentindo falta da sua velha cozinha. Ah, não, mas... Quero ver o que as pessoas vão falar. Ela continua velha. Eu acho que só você que continua mesmo, porque a cozinha tá bem outra, né? É, tá outra. É. Eu... Ó, mas o São Benedito tá ali, São com a Benedito balança. O lugar dele. São Benedito você São não Benedito, tirou, né? Não, não pode tirar São Benedito da cozinha, não. Você quer ver até quando ele aguenta sem você dar cafezinho pra ele? Não, eu quero ver. Eu dei banho nele, agora café. Você deu banho? Ah, tem que dar banho? Como é não, isso? Não, porque tava muito pó. Ah, tá. Porque tava muito pó em cima do São Benedito, ele não merece isso. E é que eu sei que tem um negócio de dar banho na imagem. Ah. Parece que quando tá sem, precisando de chuva, ah, a turma dá banho na imagem no rio. É São Pedro. De cabeça pra baixo. É São Pedro. Não sei qual santo é. É São Pedro. É? Não. Dá banho? Dá banho, é. Em Santo Antônio pra arrumar casamento. Eu acho que é isso também. Não põe ele de cabeça pra baixo. É isso, né? É. Eu acho que você sabe melhor que eu essas coisas, né? Não, mas... Você já deve ter feito algumas vezes, eu né? Eu não, nunca. Não? Conta aí, Alexandrina. Nunca fiz, não. Não? Nunca assim, precisou? Não, nunca precisou, não. Sempre eu fiz isso de arrumar casamento. Não, né? Deixa eu... Nossa, até lá fora tá bonito. O que que era? Vamos pegar planta? Vamos cebolinha, na hortinha da Alexandrina. É, cebolinha. Os temperos verdes. É.
É, o coentro até que veio, né? Então, o coentro veio. Mas ele não cresceu só. Mas ele não cresceu, é muita chuva. Sabe assim, quando ele não gosta de muita chuva, não. Ele não gosta, é. Coentro não. A salsinha até que aguenta, mas o coentro não. Ó, quando é muita chuva, ele já vai ficando amarelo. Pois é. E você falou que fazia com hortelã grande também? É, também. Eu vou pegar ali umas folhas. O hortelã grande é aquele ali? É. Aquele serrilhado? É, quando não tinha... Na minha casa lá de Salgadaia, quando não tinha tempero nenhum, eu colocava hortelã. Ah, você colocava? Eu colocava. Mas da sua cabeça? Da minha cabeça. É, porque não tinha outro tempero, algum tempero tinha que substituir. Não, mas eu acho que combina. Combina. Eu acho que fica bom. Isso eu acho que fica bom num peixe, num frango. Nossa, também. Nossa, fica, fica. Você chama de hortelã grande? É. Deixa eu ver aqui. Você vai arrancar com raiz, claro. Vou arrancar, que é pra eu plantar outros. É, mas agora você sabe que dá pra usar a raiz do coentro é, também, agora né? É, aprendeu com o chefe não sei o que lá. Tá aprendendo muita receita, Alexandrina? Ai, eu tô. É? Eu quero fazer essa da palma, que eu aprendi ontem. Opa, vamos fazer. Eu acho que ali na rua de baixo, eu acho que eu acho essa palma. Palmas para Alexandrina. Eu já vi, palmas. Palmas para Alexandrina. É, eu já vi. Vamos eu procurar. Sei que tem eu sei que tem a palma doce. Mas, se eu não me engano, eu vi da outra também. O hortelã. Ah, esse é o hortelã, né? Esse aqui é o hortelã que eu vivi atrás dele muitos anos. Agora eu tenho de monte, olha. Olha. Eu demorei tanto pra trazer que você pegou. Você, hã? Olha. Você que arrumou a muda, né? Eu faço até xarope desse hortelã aqui. Xarope ou lambedô? Na Bahia chama xarope. Ah, é? É. Você sabe que era lambedô? Não, é xarope. Ué, mas e esse nome lambedô, de onde é? É de lá também. Ah. Mas olha o cheiro. É bom aí o cheiro disso, né? Nossa, olha. Deixa eu ver. Olha. Gostoso. Já tá com cheiro da comida. Já. Qual que você vai fazer primeiro, Alexandrine? Conta pra nós, vai. O macarrão mineiro. O mineiro, mas como é que vai temperar com o quê? Com todos os temperos. Ah, com todos os temperos da Alexandrina? Com todos os temperos mesmo. Eu faço assim, eu não gosto de macarrão. Depois eu faço o de molho branco. Ah, branco? É. Ah, legal. Tem uma salada de macarrão também que faz. Mas eu não sei fazer não. A Luana que sabe. Ah, faz o macarrão, bota presunto, mussarela. E salsão, já fica uma coisa já gostosa. Já fica uma coisa gostosa. Põe milho também. Milho, pode crer. É. Pronto, vamos inventar uma já. Vamos inventar. Aqui tem milho. Mas salsão não tem, né? Salsão não. Põe coentro no lugar de salsão. Taca-lhe coentro. Taca-lhe coentro, fica no lugar do salsão. Bom, então nós vamos fazer o macarrão mineiro. Que é com esse macarrão enorme, né? É, com esse macarrão enorme aí. E é com todos os temperos da Alexandrina. Com todos os temperos da Alexandrina. Mas vai calabresa ou não vai mesmo? Vai, eu vou fritar a calabresa. Ah, e bacon vai. Também, não e vai? E bacon. Tem tudo. Eu trouxe tudo um baconzinho. Também, põe tudo. Põe assim tudo no molho. Nossa, vai ficar muito gostoso. Eu já tô com fome, Alexandrina. Eu também, que eu almocei bem pouquinho esperando esse macarrão. Ah, é? Ah, então você fez igual eu. É, esperando esse macarrão. Eu almocei bem pouquinho. Tá bom. Vamos pôr. Já ferveu? Tá quase fervendo, já tá bom de pôr. Ok. Quero ver onde o povo vai achar esse macarrão aí, viu? Aonde? Mas se bem que mas essa receita dá pra fazer com qualquer macarrão, com né? Com qualquer macarrão, não mas não precisa acho. Ser esse. Não. Isso aí você vai fazer por motivos sentimentais. É, olha. É que lá em... Lá... Você quebrou no meio? É. Porque senão não vai... Não cabe na panela. Não cabe na panela. Aí, ó. Ficou mais. Aí. Nossa, só esse aí já vai dar um montão, né? Esse aí é 1 quilo, né? Desse pacote. É, aí. Mas eu não vou pôr todo, não. Tem um macarrão que chama ninho de passarinho, você já viu? Sim, é gostoso. É gostoso. É bem fininho, né? É, mas eu não gosto muito. Aquele ninho de passarinho dá pra fritar até, é gostoso. É? Nossa. Fica crocante. Ok. E mexer, porque senão ele vai grudar. Tem que mexer agora, então. Tem.
preferência com garfo, vai separando eles. Ah, é? Preferência com garfo. É, porque senão, ó, se deixar parado aqui, ele vai grudar. Uh-huh. E quando ele gruda, nossa, dá um trabalho doido. Quer dizer que de vez em quando você dá umas mexidinhas. É, de vez em quando eu dou umas mexidinhas pra separar eles, ó. Porque se ele fica assim, ele vai grudar e vai ficar horroroso. Uma vez eu já joguei. Não acredito, você jogou fora. Eu joguei porque ele tava todo grudado, uma pasta assim. Eu digo, ah não, credo. Mas aí você podia bater no liquidificador e fazer uma torta. Que é igual a farinha de trigo, é. Ah, é? Não botava uns ovos ali, um pouco de manteiga. Depois passava na assadeira, jogava ervilha. Ah não, eu digo assim, não. Peraí, macarrão, que eu sei o que eu vou fazer com você. Você deu pro Zulu. Não, nessa época eu não tinha Zulu ainda não. Deixa eu fechar aqui um pouquinho, enquanto eu ponho aquele ali. Então, o macarrão é louco pra vazar, né, quando bota a tampa. É, né? É, agora você lembrou bem. É. É, você lembrou bem. Não fecha muito, porque senão a Alexandrina vai ter mais trabalho pra limpar o fogão dela. E é horrível, né, quando... Eu vou pôr desse daqui. Desse daqui agora. Esse é gostoso também. Esse aí é um tipinho bem gostoso. É. Propagandinha básica. Aham. Uhum. É, macarrão de rico. É macarrão de rico, é. É. Macarrão de rico, gente. Chico trouxe. Desculpa aí. Desculpa aí, né? Ah, desculpa a sinceridade. Desculpa a sinceridade. É que o Chico. Macarrão de rico é pouquinho assim? Não, eu vou pôr mais. Ah, bom. Já que eu vou pôr todo, porque é de rico. Todo? É. Deus do céu. Ah, ele parece muito, mas não é muito. Só pra você pôr. Ele cresce, filha. Ah, é? Ele cresce. Eu tô achando que não vai nem sobrar quase água, isso vai ver. Deixa eu ver. Se precisar, eu... Você não tá acostumado a fazer macarrão de rico, né, Alexandre? Eu não tô acostumado a fazer macarrão de rico, não. Mas vou fazer macarrão de fora. Esse aqui você vai acertar, né? Esse daqui eu acerto, esse aqui. Esse aqui você conhece. Eu acho lindo aquele macarrão com um colorido. Sim, eu podia ter comprado também. É, você devia ter comprado. Mas tá bom, já tá bom. Tá ótimo, isso aí. Nossa mãe do céu, ele vai ficar todo colorido. Eu já tô achando o máximo que você falou que a dona Sinhaque te ensinou a fazer a macarrão. A dona Sinhaque me ensinou, foi. E o príncipe. E ele só fazia, não sei porquê, todo domingo tinha. Todo domingo tinha? Todo domingo. E o seu Pedro também. Todo domingo tinha que ter macarrão, todo domingo tinha que ter macarrão. Eu digo, mas mais. Sabe o que é? Por é quê? Que a farinha de trigo e o macarrão e o pão. Não fazia parte da nossa comida. Ah, é? É, isso chegou depois. Ah, então, tá. Assim, o pessoal da roça... Eles... Só comia dia de domingo? É, porque era uma comida especial. Nossa. Em alguns lugares, essa comida era o arroz. Uhum. Em outros, era o macarrão. Porque o povo tinha milho e mandioca e inhame. Ah, tá. E mais macarrão e pão, essas coisas não tinha. Deve ser por isso que ficou essa história. É, pode ser. De fazer só, domingo. Só dia de domingo comer macarrão. Eu não vou ficar muito, não. Só dentro do domingo comer macarrão. Eu acho que foi isso. Eu acho também. Agora, tem uma coisa interessante que você me falou, né? Que o acompanhamento do macarrão na Bahia é a... Farinha! Farinha! Não comia com queijo. Cara, eu nunca comi macarrão com farinha. Nossa, é uma delícia. Nunca. Eu gosto hoje... assim até que fica aquela farinha assim, soltinha por cima. Eu vou experimentar hoje pra ver como é. A Luana tinha 3 anos. A Luana. Sua neta. É. Daí a gente foi lá na Pizza Hut comer. Pizza Hut? É. Aí, daí ela, 3 aninhos, daí ela falava assim, Carol, vamos comer farinha? Mas não era. Era batata frita, ela achava que era ela achava que era frita, farinha. Tinha que comer com a farinha. Ah, tá. Ah, porque ela acostumou mal aqui. Ela, a gente tinha, tudo tinha que ter farinha. Tudo tinha que ter farinha. Tudo tinha que ter farinha. Nossa, beleza, assim. Então vamos aos temperos. Vamos cortar a cebola. Alexandrina, eu não sei porque você gosta de umas asinhas de barata na cebola. Né? Você sempre deixa asinha. Eu sei que é fazer. Ai, meu Deus. Eu já corto logo. Eu, já corto. Eu não, menino. Olha,
Eu gosto, tem gente que não gosta assim de cebola no, no macarrão, mas... Eu gosto de sentir a cebola. É, a cebola. Deixa eu tirar a asinha de baixo. Ah, finalmente! Toda vez eu olho e falo, mas será que ela não viu a asa da barata? Será que ela não viu a asa da barata? Ah, mas eu tava com muita saudade de cozinhar, gente. De cozinhar! De cozinhar, você nem tem falar, porque você cozinha todo dia. Todo dia, todo dia. Você tava com saudade das, das câmeras. É, de dar do muita sucesso. Risada. Dá uma desviada aqui. Cebola hoje tá ardendo meus olhos, que é isso? Tá prevendo. Tá prevendo. Aí, tá vendo, ó? Ele, ó, tá tudo soltinho, ó. E ele cresce, né? E ele cresce, é. Mas olha, tá vendo? Tem que ficar assim, ó, soltinho. Esse macarrão é daqueles que pede frango, viu? Aham, nossa. Não é? Uhum. É que esse daqui, ele fazia muito com frango, sabe? Esse aí tá fervendo que a panela é menor, né? Tem menos água. É. Quase, ele tá, acho que ele tá al dente. Tá? Não, filho. Não tá não? Experimente. Não. Veja, sinta, bota na boca. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Não, deixa correr mais um pouquinho. Eu falei. Eu falei, tá falando. Eu, macarrão de rico eu conheço, Alexandrino, só de olhar. Aí, ó. Desculpa aí. Esse aí eu não conheço, não. Nossa. Esse eu não sei a cara dele. Olha aqui, ó. Esse aqui já tá quase bom. Tá quase bom? Tá. Olha, olha que da hora quando ele fica assim, tudo soltinho, ó. Uhum. Tá vendo? Aí, não, seu Pedro, tá, ajuda nós a fazer um macarrão não, bem, bem gostoso. Ele sabe, ó. Ele sabe que a baianinha sabe fazer macarrão que ele ensinou. Olha. Que legal achar esse macarrão, hein? Nossa, mãe. Era essa marca mesmo? É, era assim de papel mesmo. É. De papel mesmo. Ele fazia questão de comprar esse macarrão. Eu nem sei se é mais caro ou mais barato. Ele falava assim, se não, se, é, domingo, pra que macarrão de novo, macarrão de novo? Você falava? Ele falava assim, se não tiver dia de domingo, se não tiver macarrão e Faustão, não é domingo. Macarrão e Faustão? E Faustão, que ele sentava lá e assistia. Ele gostava de Faustão? Aham, nossa, como ele gostava. E você? Ah, eu assistia, né, porque... Pra fazer a vontade dele, fazia, né? Fazia a vontade de assistir. Mas não era meu forte. Você queria o padre, né? Era. Não, naquele tempo não tinha ele padre, ainda. Não. Sim. Nossa, assim, do jeito que ele era, se eu falasse que o padre era bonito, ele... Ah, é? Ele tinha pegar... ciúme? Tinha. Uhum. Tinha, eu não podia... Se o bar tivesse cheio, eu não podia sair lá perto do bar, porque ele achava... Você falou, é. Gente do céu. Era doido. Ó, vai ser difícil sentir o cheiro da comida hoje, porque tá mó cheiro de tinta aqui. Tá? Você não sente mais, né? Eu não. É, porque você já acostumou. Não, não, não. O povo botou reparo, por que que eu cheiro a comida antes de comer? Eu cheiro mesmo. E eles falam assim que eu não encosto a boca no talher. Eles falam que eu só encosto o dente. E eles me dão um xingo bom, viu? Yeah. É. Nossa senhora, o povo repara cada coisa. Cada coisa, né, menina? Gente, que eu falo não é comendo. Menino, não é menino. Tá falando. Cada coisa. Opa, opa, agora tá chegando. Agora tá chegando, ó. Vendo? Agora eu acho que ele tá bom, né? Agora tá, olha aí, ó. Olha lá, eu falei pra você que não ia sobrar quase água. Menino, de rico chupou toda a água, é, né? Até sem educação. Que chupão. Sem educação. É aqui, ó. Pode fazer isso também. Não tem pode fazer isso. Pra quê? Pra salvar ele? É. Pra ele não ficar tão sem lugar. Mas ele tá bom. Não pode deixar muito pro papo, não, viu? É, se cozinhar demais, aí é. A macarrão mole é ruim pra caramba, né? É. Desligar. Agora você vai escorrer, né? É. Porque se deixar aí, ele não, vai ele continua a cozinhar, né? É. Não, tem que escorrer. Escorrendo super escorredor. Aqui, olha. Thank you.
Eu vou atrás daquilo que não é pra ser comido. Ah, tem mais aí. Tem, tô vendo mais, que tem mais aí. Eu tô tirando. Ai, se eu fosse seu patrão, viu, Alexandrina? Nossa. Ai, ia, ai, ai. Pra ser chato, eu xingava também. Uma vez eu xinguei. Você xingou o patrão já? Eu já. Uau. É. E foi, ele foi mandado embora ou não? Não. Não? Não, eu não. Eu nunca fui mandado embora de emprego. Não? Não. Você que saiu sempre? Eu que saía. Uhum. Mas teve, tinha uma casa que eu saía e voltava, saía e voltava, saía e voltava. Amor e ódio. Não, é que eu tava cansada mesmo, daí eu pedia pra sair. Depois eu tava precisando de ele. Daí você voltava. Você vê assim. A precisão falava mais forte. Ai, ai. Podia ter começado a fritar na outra já, né? Não. Você gosta de sujar a panela? É. Não, é que eu vou tirar essa gordurinha aqui, peraí. Você vai tirar esse excesso de gordura? Eu vou. Não tô acreditando. Ah, você vai tirar? Pra não... pôr aqui. Ah, pra pôr aí. Vou jogar fora isso? O quê? A gordura. Não, é pra pôr o macarrão aqui, filho. Ah, você vai refogar... Tempero, é. Ah, o tempero. É. Aqui, ó. Ah, agora você vai fritar a cebola. Aham, vou fritar a cebola. Aqui. Um viagem, assim. Um viagem, assim. Olha, cuidado a cebola dentro aí. Aqui, ó. Entendeu? Frita a cebola aí um pouco. Eu vou cortar aqui, já tá lavado. Aí é o enfeite, né? É. Esse, que nem diz você, é o de pó. Sim. E pra dar uma melhorada nele, vai enfeitar. Vou enfeitar. Esse, o outro daqui, vai enfeitar também? No esse grito, daqui, não? Tudo. Esse daqui vai hortelã. Esse, porque na Bahia não tinha... Eu colocava hortelã. E às vezes não tinha coentro, não tinha outro tempero. Era hortelã. Daí eu colocava hortelã. E Dona Sinha usava esse hortelã também? Não. Usava. Usava. Ela usava. Ela tinha... Esse daqui tudo nas hortas da... Dela tinha esse aqui, ó. Então, esse hortelã que esse você fala... Esse hortelã graúdo. Graúdo. É. Usava pra alguma outra coisa? Pra pôr na comida. Mas assim... E pra fazer o xarope. Tá, mas e qual comida que usava isso? Em qualquer comida ela colocava isso aqui. Um frango, um peixe. Aham, um frango, um peixe, tudo isso aqui ela colocava. E o xarope era pra quê? Pra tosse? Pra tosse. Pra tosse, isso aqui pra criança como não tem. É? É. Eu fiz muito pro Benjamin. Uhum. Olha o cheiro, olha o cheiro. É, ele parece um orégano, mais ou menos. Grandão, parece um orégano grandão. Não, mas o cheiro parece de orégano. Ah, é? Então, olha, já pode pôr. Bom, fritou a cebola. Fritou a cebola. Vai lá, tomate. Pimentão. Ah, é o pimentão, não é o tomate. Ah, esqueci o tomate outra vez. Olha, Chico, não é só você que esquece não, viu? Bando de esquecido, viu? Não é só você que esquece, não. É muita coisa pra pensar. É muita, muita coisa. E olha que eu não tenho filho, neto, nada. É, eu tenho. Eu tenho filho, eu tenho neto, eu tenho tudo. Quem manda? Não podia ter tomado juízo, Alexandre? Devia, né? Devia. Mas uma árvore sem fruto não é árvore. Quer dizer que eu não sou árvore? Eu não sou. Você mesmo, é eu sou abelha. Então, pois é. Mas eu sou uma árvore que tem frutos. Você é uma árvore com muitos frutos. Muitos frutos. E agora você está arrumando muitos frutos mais. Muitos frutos mais. Que não te dão sossego. É, graças a Deus. Fica ligando para você toda eu adoro, hora. Eu adoro isso também. Gente, eu não sei até quando você vai aguentar ficar escutando o povo te chamar, Alexandrina. Ah, quando... Quando eu vou aguentar, se Deus quiser, até eu ficar velhinho.
Não, mas vai ter uma hora que o telefone vai parar de tocar mais. Ah, não. Uma hora ele para. Então, agora primeiro aqui. Você botou o pimentão. Pimentão, de... agora vai o tomate. E os outros pimentões não vai colocar? Oh, vai calma. Também. Calma, Kiko. Aqui, Kiko. Tá, tomate. Eita. Olha, pimentão amarelo. Já viu o macarrão dentro? Esse você nunca fez. Esse da... Não, eu faço pra mim. Não, colorido assim. Colorido assim não. Pimentão verde. Ó. Cebolinha. Cebolinha. Coentro. Coentro. Nossa, olha. Que macarrão. Agora, só todos os temperos. Ah, agora é os temperos baiano, colorau e pimenta colorau, do reino. Pimenta do reino. Vai pôr cominho também, não vai? Não. Não, né? Muita coisa, né? Muita coisa, peraí. Ah, o sal? Nossa, o sal. Qual o sal? Olha! Cuidado, peraí, porque peraí. Já tá salgado é, isso aí. É. Não, não vou pôr tudo. É. Ainda bem que você viu a tempo. É, não foi tudo não porque... O bacon não, e a calabresa já é doido de cheiro. Olha aqui, ó. O que, que você lembrou? Do rei. Não, sabe o que eu lembrei? Por causa do... Da pressão. É, pimenta... O macarrão ele é gostoso um pouco ardidinho. Com pimenta do rei. Pimenta fica queimando. Rei. Não fui eu. Não fui eu. Vai pegar vinho pra comer. Olha. Tempero baiano. Tempero baiano. E o colorau. Colorau, colorau. Acho que põe bastante. Nossa! Não tô nem vidro do colorau dentro, gente. Olha, que é pra ele ficar vermelhinho. Eu não gosto. Esse daqui pra ficar bem vermelhinho. Esse não vai massa de tomate porque... Porque não precisa, né? Não precisa. Já tem bem no tempero aí. Agora eu vou pôr hortelão graúdo. Hortelão graúdo. No final. É. Ah, você tira o talinho do meio ou não? Não, só essa pontinha aqui. Ah, só a pontinha. É. Nossa, vai botar bastante, hein? É, vai ficar gostoso mesmo. Aqui é o macarrão da Bahia. Pronto, aqui esse. Já tá tudo misturado, deu pra ver? Ah, você vai botar isso agora? Daqui a pouco. Ah, é assim? É. Ah, é umas tira, então. É, umas tira. Só tira esse trechinho. Ali tem... Vamos pôr o macarrão. Já? Já. Não desliga o fogo. Não desliga, não. Só vou dar uma baixadinha pra não... É, pra se não queima, é. Né? Aí coloca o resto do macarrão. O resto do macarrão. Peraí que eu vou meter. Pô, acho que vai ficar gostoso isso aí, Alexandrina. Tô desconfiado, acho. Viu? Eu tô achando. Agora eu tô acreditando. Ô, tampa. Tá se amostrando demais. Agora vamos pôr a calabresa. A calabresa e o bacon. E o bacon. Pega o bacon. Pega o bacon, rapaz. Pega o bacon. Nossa, menina. Nós vamos tirar da panela pra comer? Ou tu vai colocar numa travessa? Eu vou pôr uma folhinha aqui, ó. Pra ir tomando gosto aqui. Ah, botou primeiro umas folhinhas de hortelã grande. Tá vendo? Ô, Valdomiro, esse hortelã aí que ela usa, chama de hortelã grande, você chama do quê? Hortelã graúdo? Hortelã graúdo, é. Hortelã graúdo, é. Em Taubaté também? Não, mas não tinha. Eu nunca vi. Ah, você não conhecia? Não. Nota. Delícia. Festival do Macarrão hoje. Hoje é. Hoje é. Aí, eu tô com vontade também. Ah, mas os enfeites que você ia colocar, eu pensei que era por cima, no fim. É lá. Ah, depois. É. Ah. Eu vou pôr isso daqui na travessa. Vou despejar aqui. Pra poder enfeitar, então. É. Viu? Se tiver gostoso do tanto que tá bonito, nossa, chique, nós vamos passar bem. Isso aqui tá muito bom. Alexandrina, vamos fazer só dois macarrões.
São dois? É. Porque é muito macarrão, é, né? É muita coisa. Não, esse é... Da, é que esse daqui, ele rende. É. Esse, eu reparti que esse grudinho aqui é uma delícia. Você tá vendo muita Ana Maria, viu? Ai, ai. Aposto que Dona Sinhá não enfeitava assim, não. E ela enfeitava. Não, né? Ela enfeitava. Ah, ela enfeitava? Ela enfeitava, ela fazia aquela salada de bacalhau, enfeitava tudo. Beleza. Agora vamos cobrir ele aqui. Cobrir porque você vai fazer o de rico agora? Agora eu vou fazer o de rico. Ou nós vamos experimentar esse? Não, vamos fazer o outro. Primeiro vamos fazer o outro? É, vamos fazer o outro. Tá bom. Vamos, vou cobrir aqui. Então vamos cobrir ele enquanto preparamos enquanto o macarrão prepara de rico. O outro. Peraí, peraí. Você já comeu macarrão de rico, Valdomiro? Ó, esse aqui tá mais, tá pra mais do que rico, viu? Pelo jeito. Tá não, né? Nossa, esse daqui... Esse tá rico em ingredientes. Rico em ingredientes, exatamente. Não, mas é que macarrão de rico não tem muita coisa, porque rico não quer engordar, entendeu? Rico é muito beijo demais. Já perdemos um monte de inscritos no canal que é rico. Alexandre, peraí, você guarda esse... No congelador. É. É, porque ele sai rápido. Ah, na hora de tirar ele sai mais rápido. Na hora de tirar ele sai rápido, ó. Olha o truque, gente. Olha, ele solta. Ele solta mais fácil. Aham, aqui, ó. Eu pensei que era pra barata não andar. Não, ele solta. Ele solta fácil. Ó. Ah, é porque esse aí é um saco quando nossa, eu tirar. Nossa, esse aqui é um saco. É. Depois você não acha a saída dele. Isso, é, não acha onde que é o começo, né? Não acha. Ele não brega na geladeira, ele não brega, entendeu? Entendi, é. Muito bem. Alexandrina. Dicas da Alexandrina. Ah, agora é o alho. Agora é o alho. Nós vamos fazer alho e óleo. Alho e óleo. Não coma macarrão. Não coma macarrão, ai credo. Eu ainda prefiro outro. Espera aí que eu vou... Credo, olha o que ela fala do meu macarrão. Outro eu como com farinha. Alexandrina, até a cortina é outro ou é porque é tudo... Não, é a mesma. É a mesma. Aí eu não enriquei, né, Chico? Não, mas é que tudo mudou, a cortina Chico, parece que tá enriquei, nova. Eu não enriquei, só fiz dívida. Só fiz dívida. Não, mas pra entrar ano novo, nada melhor do que uma reformazinha básica, né? Não é, essa daqui foi básica. Foi essa forçada, daqui foi mas... precisão. Precisão, né? Precisão. Que a gente não contou, mas estourou o cano de água. Nossa, né? Mãe do céu, menino. Que sofrimento da Alexandre. Ficou dois dias sem água direito. Tá louco, viu? Ainda bem que eu não tava aqui. Não me diga, porque só a Alexandrina pra aguentar isso, passar por isso. Tô. Alexandrina, como é que tu mantém o bom humor com tanta coisa que acontece na sua vida, viu? Pois é, né? Fala o segredo pra nós. O segredo é que não adianta ficar... Eu já fico brava às vezes assim, mas depois eu tenho que ter sorriso porque não vai adiantar nada. Quer dizer que a braveza é só na hora, só assim? Só na hora. E olha, fica azedo, mas depois eu digo... Não, mas tem gente que fica brava e ainda depois fica triste. Eu não. Então, como não. É que você faz? Ah, eu tenho que voltar ao normal. É, eu quero, então, eu vou descobrir como você faz. Eu começo a dar risada comigo mesmo. Mas que botão digo... que você aperta pra dar risada? Esse botão que eu quero saber. Nenhum botão? Nenhum botão. É que, você olha, bota o sorriso na cara? Bota o sorriso na cara e toca lá vai. Toca em frente. É. Olha, Chico, não é que não ficou bonito? Você vai estar tá gostoso. Mas eu não...
E o queijo ralado bota na hora? Bota na hora aqui. Enfim. Ah, ela vai botar na travessa. Pra fazer a boniteza. É, pra fazer a boniteza. Eu já vi que macarrão de rico você não é muito boa de fazer, que grudou tudo na panela. Mas, não, macarrão de rico é chato. Prontito. Agora é comer, né? Macarrão de rico. Você tá com fome, Alexandrina? Eu tô. Pra comer esses macarrão, eu tô. Pra comer, tá? De macarrão, tá, né? Eu tô. Bom, então, você pode preparar o seu prato. Ah, vai botar não, o queijo ainda, queijo. Né? Você vai botar queijo só nesse ou no outro também? Eu vou... Ah, melhor pôr só nesse daí. Só no do Rio. Só no do Rio. Nesse daí eu vou comer com farinha. Ah, tá bom. E eu vou ter que comer com farinha porque eu quero ver que gosto que é isso. Macarrão com farinha. Com farinha é uma delícia. Eu vou ter que experimentar. Você vai ver. Como coisa de pobre é saudável. Muito. Valdomiro, vem fazer seu prato aqui. Mas já? Já, filho. Só falar duas vezes, não, né? Não, pior que eu não tô com fome, cara. Não? Não, mas é pra experimentar. Ah, então não, não se force, você por não favor. Vai... Não, vou experimentar um pouquinho pra fazer uma unha, né? Olha, olha, qual que tá mais bonito? Esse daqui. Não, bonito é, filha. E o que tá mais gostoso? Não, gostoso depende do gosto. Esse daqui, olha. Agora é isso. Gosto colorido. Na toca baiana mesmo. Né, Chico? Baiana, toca baiana. Tudo colorido. Pegar um prato. Aqui já tem dois pratos. Pegue pra vocês aí. Agora macarrão a gente vai comer de garfo. Você não vai comer macarrão. Não, macarrão eu vou comer de garfo. Como é que você acertou, Alessandrina? Pô. Alessandrina é inteligente. Não vai querer comer. E de colher e de faca também. Vai lá, moçada. Ataquem. Ah, eu vou pegar. Peraí que eu vou pegar o puxador. Puxador. O pegador de macarrão. Aqui. Chico, olha. Olha só, gente. Macarrão com farinha. Direto da Bahia. Deu pra perceber? Macarrão. Assim que eu gosto de macarrão, olha, gente. Quero ver como é que faz na boca aquele negócio seco agora. Agora. Nossa, olha que delícia, ó. Isso não é macarrão, isso é pirão. Pirão seco, então. Ó, olha, gente, macarrão com farinha, esse direto da Bahia. Agora eu vou experimentar meu macarrão branco, alho, como que é? Alho. Alho, óleo. E alho, salsinha. Alho e salsinha. Gente, está uma delícia. Uhum. Façam na sua casa. Façam na sua casa, gente, que está uma delícia de macarrão. Com farinha, olha. Depois vocês contam pra gente como é que é mastigar o macarrão com farinha. Valdomiro, agora a sua opinião sobre o macarrão de rico. Ah, esse macarrão, alho e óleo, eu nunca comi assim não. Eu já fiz alho e óleo. Nunca comi assim? Tipo, desse tipo, gostoso assim, não tava. Tá, o meu tava... Mas sabe por quê? Porque esse é de rico. Não, mas esse ficou incrementado mesmo, ficou uma delícia mesmo. Tá gostoso? Muito gostoso. Uhum. É que essa marca de macarrão é diferente, é isso. Esse daqui, com farinha, a folhinha de hortelã. Muito bom mesmo. Eu comia todo dia. Todo dia? Uhum. Ah lá, esposa. Esposa, agradar marido, faz macarrão e óleo todo dia. Quer comida mais fácil? É. Nossa, e ele é bem light mesmo, né? Como diz, né? É bem light. Se você almoça daqui 2 horas, tá com fome. Um negócio desse, não é? Mas tem um problema aqui. Toda hora a gente tá comendo. É bom fazer isso, né? É bom, é. Nunca ficou pesado. Pra pedreiro, então, nossa senhora. É especial. Ô, gente, come logo aí que o cameraman tá com fome também. Ô, Chico. Eu vou filmar você agora. Não, tô brincando, gente. Sem cheiro de saco. Come na boa, hein? Eu aguento isso aqui até amanhã, com essa câmera no ar. Valdomiro, você vai filmar eu? Claro. Claro? Porque eu ainda continuo comendo. Eu só no banheiro, tá pra abrir. Vai lá. Vai lá pra você segurar a cama com mais... Fecha a porta. Fecha a porta que eu tô filmando, ô Valdomiro. Não, mas ele não vai no banheiro, ele vai... Eu sei, foi lavar a mão, né? É.
Nossa, eu acho que como... Tô aprendendo a mexer aos poucos aqui. Põe bem folha. Bem folha. Bem folha de hortelã. Mas você não vai comer o com farinha primeiro? Não, primeiro eu vou comer o do Rico, filho. Nossa. Macarrão do Rico? Não, eu vou experimentar, porque eu não posso comer mesmo. Porque se eu comer mesmo, como que eu vou comer o do outro, né? Não tá muito... Não, beleza, beleza. Tá, beleza, atrás? Tá. Podia até fechar aqui um pouquinho, ó. Não é que fica tá... melhor. Tá da hora mesmo? Ah! Tu viu? Alexandrina? Uau! Bom, esse macarrão tá uma delícia, meu. Menino, aquele dali... Olha, chega, tá queimando o alinho. Gente, tá uma delícia. Chega, tá também, queimando. Também, ó, tem uma coisa, esse macarrão aqui é diferente, ele não é gostosinho mesmo. Uhum. É. Mas ela fritou o alho certinho, botou bastante azeite e botou essa salsinha. De sal tá perfeito, Alexandrina. Entrou que bem o ano. Que delícia o macarrão. Entrou bem o ano. Tu falou mal pra caramba dele, né? Agora tá engolindo seco aí. Bom, agora... experimentar o macarrão. Vamos com a colher. Macarrão do seu Pedro. Que delícia. Olha, eu peguei um monte de hortelã, hein? Uhum. Põe. Põe a farinha. Ah, é farinha. Agora eu tipo inventando de comer farinha de macarrão também. Ah, meu Deus do céu. Não, eu inventei não, eu preciso saber, né? Como que qual é o sabor? Como que é que ele nunca comeu macarrão? Matar a curiosidade? É. Uhum. Mas esse hortelã aqui virou salada, né? Porque, ó. Não, mas que gosto. Macarrão com hortelã. Nossa, gente, é um sabor que eu nunca experimentei na minha vida. Delícia. Diferente. Parece que eu tô comendo uma floresta, assim, de sabor. Nossa. Gente, usa esse hortelã aqui na comida, é muito diferente. Tá de longe, Valdomiro. Tá dando pra fazer aí, Valdomiro? Tá muito tá. Bom. Não, tô pegando tá, 6-2. Tá? Depois o Chico dá o zoom. Ah, depois eu conserto. Enquanto você, depois aí eu vou comendo aqui. Alexandrina, os dois ficaram bons. Não, mas esse daqui eu adorei esse gostinho de água. Até o de pobre ficou bom. Nossa, esse daí ficou muito gostoso, viu? Gente, tá uma delícia. Faça na sua casa, ó. Ah. Ó, gente, tá uma delícia. E coma com farinha. É mesmo? A farinha, eu nem percebi que tinha farinha. Pois é, coma com farinha. Ó, combinou. Eu nem sei como, mas combinou a farinha. E parece que é um molho, esse vermelho, parece que é um molho de tomate. Uhum. E a farinha eu nem me dei conta. Ficou bom. Os dois estão bons. Quando você for comer, Valdomiro, você vai ver. Os dois estão legal. Que delícia, gente, olha. Eu vou comer com farinha também. Ó, entramos com o pé direito, ó. Nota. Nota? Ah, não tem essa, não existe a nota, porque tá bom demais. Tá muito. Então não tem uma nota pra dar pra esse macarrão. Ultrapassou todas as expectativas. Olha só, aí, ó, legal, vai aí, né? E agora, hein? Aí. Bum! Ei! Muito legal, gente. Você? Nós estamos ali? Acho que é isso. Então, a gente, pra provar que tava bom, o Chico, que não come nada, tá comendo ainda. Tá, continua comendo. Disse não que tá bom, né, Chico? Não, tá bom. É, e tá uma delícia mesmo. Aprovado por dois controles de qualidade. Porque ela gosta de tudo que ela faz, não vale. Mas nós aprovamos, né? É. Cida de Goiás. Ah, tá. Um abraço. É o nome. É. Olha as cartinhas. Olha de onde que é. Veja que eu tô derrubando tudo. Bom, gente. O primeiro vídeo do ano, porque aquele outro da Almôndega era do Natal que eu atrasei e coloquei. Nós vamos começar com Casa Nova. É. Não sei. Pia nova e ânimo novo, né? Ânimo novo, muito tá ânimo. E um monte de novidade. Se Deus quiser, né? Muita saúde. É isso aí. Isso aqui é o quê? As cartas que as pessoas mandaram? É a carta que a menina mandou. Mas é tudo da mesma pessoa? É da mesma pessoa, só que uma minha. Ela mandou uma pra você, uma pra mim e outra pra Adriana? É. Ah, tem até o beijinho dela, ó. Olha o beijinho dela. Quem que é essa pessoa, Alexandrina? Eu ei, pode ver. Maria? Mariá? Será que é? Mariá? Eu acho que é Maria. Ah, Maria Ângela. É. Ah, é Maria Ângela Cardoso de Mauá.
que mandou a cartinha pra gente. Aham. É. Então, Mariângela, agora que eu tô vendo essas cartinhas, eu vou ler primeiro o que você mandou pra Alexandrina, tá? A minha amada Alexandrina, que o amado Deus esteja presente em sua vida os 365 dias do ano vindouro e também na vida de todos os seus familiares. Um beijo. Um beijo. Um beijo. Beijo da Mariana. Bom, aqui eu acho que eu vou ler a sua carta. Leia. Ó, querida Lê. Nossa, desculpa, gente. Ô, Chico. Corta, Chico. Depois. Corta essa, Chico. Em primeiro lugar, que o menino Jesus esteja presente todos os dias do ano novo em sua vida e em todos os seus. Eu adoro suas receitas. Eu já fiz algumas, não saíram perfeitas, mas deu pra comer. Tadinha. Estou enviando o cartão de Natal ao Chico e Adriana. Você pode entregar pra eles? Ela já entregou pro Chico. Aí, Antônio, o que é? A Antônio Sertão, essa pessoa especial. Ixi, agora não tô lendo, não tô conseguindo ler. Que é porque o mundo está precisando de gente como você, que nos transmite muita alegria, um sorriso longo e lindo, Alexandrina. Vocês mudaram minha vida. Chico, Adriana, obrigado. Você e Valdomiro. Obrigado, Mariana. Obrigado. A gente fica muito feliz com isso, é. Né? Como está a Ivana? Tenho orado por ela e creio que Jesus de Nazaré está presente e vai curá-la. Muito bom Natal e próspero Ano Novo. Mais outro beijo. Gente, a Ivana, só para adiantar, ela já está bem, já está em casa. Já está na casa dela. As orações obrigado, de vocês foram maravilhosas. Obrigada, de você se preocupar com a Ivana. Que Deus te abençoe e te dê muita saúde também. E agora, a cartinha que ela escreveu para o Chico e a Adriana. Que Deus esteja protegendo vocês em todos os seus caminhos e vídeos também. Obrigado. Meus amados amigos, obrigado por existirem. Vocês fazem minha vida melhor com esses vídeos, principalmente da roça, os animais, as paisagens, cachoeiras, comidas típicas e pessoas tão hospitaleiras e simples. Eu me emociono tanto que gosto. Chico, nunca pare nem em meios de dificuldades ou problemas, porque nós estamos dependendo dessas maravilhas de histórias, cantorias, mensagens lindas. Um Feliz Natal a você, Adriana e sua mãe. Obrigado, viu? Pra você também, ó. Devolvo de coração pra você, pros seus e pra todo mundo que tá assistindo também, que pegue essa boa energia que tá rolando aqui agora. É. Obrigado, gente. Obrigado, gente. Agora os abraços da Alexandrina. A meus abraços é como sempre, tá tudo bagunçado. É, né? Olha, aqui tem. Lá pra frente tem mais. Então vai, vamos primeiro. Cida de Goiás. Um abraço, Cida de Goiás. Um abraço, Cida. Um abraço, Cida. Valdomiro, dá um abraço também. Valdomiro tá dormindo. Faz do jeito que dá aí. Tem mais? Josilane de São Sebastião do Paraíba, do Rio de Janeiro. Você tem? A Josiane... Não, Josilane de Cantagalo, de São Sebastião do Paraíba, do Rio de Janeiro. É. Um abraço, Josilane. Josiane, um abraço. Mister de Jundiaí, São Paulo? É. É a Mirtes, será que é Mirtes? É. Mirtes. Mirtes, um negócio assim, não sei quem... Não, Mirtes é o nome de uma mulher, ele me chama Mirtes. É você que escreveu, não foi? Não, essa letra não é dele. Não, né? Foi a Loi. É. A Loi. Mirtes, um abraço pra você. Um abraço, Mirtes. Não esqueci de você. Eliana de Nova Serrana, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço, Eliana. Jackson e Luiz do Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço, meninos. Rogério do Rio Grande do... Não, do Rio de Janeiro. Um abraço, Rogério. Um abraço pro Cícero de Pernambuco. Um abraço, Cícero. E o Marcos e a Elisângela de Araçatuba. É, um abraço. Um abraço, gente. Ela me ligou essa semana. É. Acabou ou tem mais? Não sei. Deixa eu ver se tem mais. Ah, você que sabe. Como é que eu vou saber das seus abraços? É muita bagunça. E a Daiane com a mãe dela, Cotinha, do Maranhão. A Daiane e a dona Cotinha. Um abraço, Daiane. Daiane, não Cotinha, de do Maranhão. Daiane, um abraço. Daiane é sua mãe, Cotinha, do Maranhão. Um esse abraço. Aqui acho que já foram. Eu vou mandar pro Guilherme. Eu não posso esquecer dele. É? É. Ele dá três canos em você e você não pode esquecer dele, né? Não, ele não, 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 eu não ponho em pé.
Guilherme, eu tô mandando um abraço pra você. Um abraço, Guilherme. É. Eu só vou mandar um abraço, vou dar ao vivo quando você vier aqui, viu, Guilherme? Olha. Pelo vídeo, não. É, apelou. Oh, não faz assim com o Guilherme. Eu faço, ele fez com a gente. 3 vezes ele chutou nós. Oh. Não, mas é porque ele tinha precisão, ele falou. Sim. Tá bom, eu também tinha. Eu queria aprender esse macarrão dele. Ah, você quer aprender? Guilherme, por favor, vem ensinar esse macarrão. Vem ensinar o macarrão para hoje nós. Hoje a gente tava com vontade de comer o seu macarrão. Mas fizemos o macarrão comprado mesmo. A gente fez mesmo. O macarrão comprado, Guilherme. Você não trouxe o seu. Você não trouxe o seu agora. Ah, agora a gente ficou com vontade. Posso Mas dar? Vontade dá e passa, Chico. Dá, né? É, dá vontade e passa. Não, eu ainda vou comer mais depois. Então... Passou, não ainda não. E aí, posso dar meus abraços? Pode, vamos lá. Ah, ó, tem muitos, hein? Bom, tem problema, vamos. Tem problema? Não. Bom, Eliane Brito e Geraldo do Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço. A Cida e a Dona Lídia de Ribeirão Preto. Um abraço. Um abraço. Jane do Avon de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Maria de Barros de Santa Cruz, Pernambuco. Um abraço. Severina Gomes de Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço. Eliane e família de Cascavel, Paraná. Um abraço. Abraço, Eliane e família. Edilaine, mãe do Vitor de Itapeba, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. A Marli e a Marciele e o Jonas de... Ixi, 3 pontinhos de exclamação porque não falou de onde é. Bom, abraço. Um abraço. Se vocês souberem quem é. Eu não costumo colocar... Peço, diga sempre de onde vocês são, né? Pra identificar, porque às vezes tem os nomes igualzinhos e as pessoas pensam que é pra eles. Bom, Cláudia Silva de Serrinha, Bahia. Um abraço. Um abraço. Olha, de Serrinha, conheço. Conhece? Conheço. É da Bahia mesmo. Bahia. Não, é Serrinha. É lá, perto do povo. Conheço. Ana Lúcia de São Bernardo do Campo. Um abraço. Um abraço, Ana Lúcia. Abraço para Cláudio e José Henrique e o Vitor Gabriel de Suzano. Um abraço. Um abraço para Miriam Leal do Piauí. Um abraço. Abraço. Um abraço para Elaine Machado de Brasília. Um abraço. Abraço. Lucas Ferreira de Uberaba. Um abraço. Um abraço. Maria Lucinda Cabral de São Paulo, capital. Um abraço. Abraço. Um abraço para Vera de Portão, na Grande Porto Alegre. Um abraço. Abraço, Vera. Um abraço para Maria Rodrigues de Marabá, Pará. Um abraço. Abraço. Um abraço para Eliciane de Itabirito, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço. Tem mais ainda aqui, calma. Não, pode ir. Pode ir? Pode dar. Não cansa ainda? Não. Então tá bom. Não cansa. Um abraço pra Rita de Cássia... Não, pra Isaac e Rita de Cássia de Canindé, no Ceará. Um abraço. Um abraço. Um abraço pra Luiz Gustavo de São João da Boa Vista. Um abraço. Um abraço. Um abraço pra Regina de São José dos Campos, tá pertinho da gente. Um abraço. Um abraço, Regina. Um abraço pra Onelice de Melo de Uberlândia. Um abraço. Um abraço, Onelice. Um abraço para Franciele Cachos de Aracaju. Um abraço. Um abraço. Um abraço pro Japão, Eder Hashizumi, que gosta dos vídeos e mata a saudade. E manda abraço para Maria Watanabe, sua mãe, que mora em Brusque, Santa Catarina. Um abraço. Um abraço para essa turma toda, gente. Um abraço para Daniele Natanael de Fortaleza. Um abraço. Abraço. Um abraço para Célia Reis de Simões Filho, Bahia. Um abraço. Abraço, Célia. Um abraço para Ana Paula de Camaçari. Um abraço. Um abraço, Ana Paula. E finalmente, um abraço para o Divaldo Campos de Santa Isabel, São Paulo. Um abraço. Abraço. Nossa, hoje foi abraçaiada. Então, um abraço, Ana. Padovani, não posso Quem esquecer é de você. Quem é? Eu pensei que ela tinha ficado no ano passado, não ficou? Não, não ficou. Ela... Um abraço para Duda. Ai, Duda. Um abraço para todos vocês. Se eu esqueci de alguém, um abraço eu tô mandando, porque a minha cabeça tá muito preocupada. Deixa eu ver se a cabeça dela tá firme aqui nesse lugar. A cabeça tá aqui. Já passou todos os problemas. Mas não tem problema. Mesmo que eu esqueça, vocês moram no meu coração. É isso aí, gente. E no seu também. No meio do Valdomiro? Também. A Adriana que não deu pra vir aqui é hoje, Adriana. Mas manda um abraço pra vocês também. É mesmo. Um abraço para todos vocês e que Deus abençoe a cada um de vocês. Se eu esqueci, mas eu não esqueço, no meu coração eu não esqueço de vocês. Tá. Então, um abraço para todos vocês. Ah, peraí. Ana Padovani, um abraço do Valdomiro hoje para você, tá? Porque ela esqueceu, tá?
Um abraço pra você, viu? Eu posso terminar o vídeo já? Pode. Ah, obrigado. Então, com licença, gente. Gente, obrigado por vocês terem acompanhado a gente o ano passado. Vamos entrar no ano novo com força nova, cozinha nova, energia nova e um monte de receita nova pra vocês. E quem quiser as receitas da Alexandrina, bonitinha, que a filha do Valdomiro, a Betânia, está copiando e fazendo lá pra vocês lerem, www.receitasdaalexandrina.com.br. Tem página no Facebook. Mas tem que explicar que não é a casa nova. A gente deu um tapa nessa casa. Ah, pois, eu ia falar da casa agora. Não, a gente então, mudou o cenário um pouquinho. É, a gente vê. Sabe assim, pra não enjoar do cenário, aí o cano resolveu estourar, o armário resolveu cair, o teto resolveu também desmoronar. Gente, a minha casa tá caindo. Então, não, pior que não é sacanagem não pra vocês ficarem com dó. Aconteceu tudo isso mesmo. Pena que eu não tava aqui pra filmar. O Valdomiro desmontando o telhado e arrebentando o cano e a Alexandrina xingando quem construiu essa casa. Não. Eu queria estar aqui pra filmar, viu, gente? Não. Mas então, quem ficar com dó e querer ajudar, não. E quem não ficar com dó também, nós vamos botar os dados pra contribuir com a compra da casa nova da Alexandrina no fim do vídeo. Gente, obrigado. Obrigado, gente. E até a próxima receita. Até amanhã, né? Até amanhã, mas pra eles não é amanhã. Ah. Pra nós é amanhã. Até a próxima. Até vídeo. A próxima receita. Gente, obrigado. Obrigado. Tchau, gente. Abraço.